side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And Olá malta, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma live, não é? Vídeo, Richard, não estás no YouTube? E hoje sim, trazemos aqui o final do The Weevil, Weevil 2. Malta, é assim, vamos fazer aqui logo, antes mais. Mas antes disso, malta, nós
penso eu que estamos no capítulo 17. Eu sei que comecei isto ontem, se a minha memória não me falha, no capítulo 11, convencido que estaria quase a chegar ao fim. Tivemos aqui quase 3 horas, acho eu, a fazer live. Malta, já fiz jantar quase às 10 horas e eu cheguei e disse, malta, tenho que ir mesmo jantar, então terminamos isto amanhã e isto hoje vamos terminar. Eu não sei, porque nós como desistimos da forma que desistimos, não sei onde é que isto salvou. Mas estamos ok, estamos no capítulo 17. Por isso, vejam só os capítulos que nós ontem fizemos, porque nós estávamos no capítulo 11 e andámos 6 capítulos, praticamente. Então, vamos chegar ao fim da história. Estou entusiasmado. Porque será a primeira vez que vou chegar ao fim desta história. Ok, está onde... Ok. Está no mesmo ponto onde nós deixámos. Espera aí, espera aí, espera aí. Ok. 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 Shit. Ok. Security personnel report to the control room. All security personnel. Need to hurry before more show up. Okay. Shit. Espera aí, eu fiz aqui uma coisa. Oh, não acredito nisto. OBS, OBS ao Twitch, não me lixem, malta. Perdemos aqui uns quadros. Deixem-me só aqui ver. Deixem-me só aqui fazer uma coisa. Deixa-me voltar a pôr isto como estava, que acho que é o melhor. Que é fazer isto. Ok, eu espero que a live se mantenha. Isto é irritante, é uma das coisas que me irrita profundamente no Twitch, que o Twitch começa a ter falhas de informação e nós perdemos já 16 quadros. Estamos a jogar na PlayStation, não estamos a jogar no PC sequer. Mas ok, bora. What the fuck? Yeah, gostaram deste... Ok, gostaram deste cenário? Hã? Estamos a jogar neste momento, na parte final, com os dois. Espera aí. Aí vieste lá da rua, Richard. Por acaso está engraçado. Está engraçado? Não sei se está engraçado. Nós estamos a jogar agora com o Sebastian. Não, Richard, tens que ir ao quarto dela, meu. Não percas tempo, não percas tempo. Bora. Já, sobe, sobe. O quarto dela está lá em cima, Richard. Sabes isso? Eu assim, não sei quanto tempo vamos aqui demorar nesta live, mas vai ser pequena, malta, porque nós estamos na parte final, malta. Aqui, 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 aqui. Aqui. Está a dormir. She's asleep. Já estou curioso como é que isto vai acabar. Estou mesmo curioso. E isto está-me a dar uma pica de instalar o primeiro e chegarmos ao fim. Porque nunca chegámos ao fim do primeiro. Olha, Nelly, como é que é, mano? Está tudo. Estamos aqui a terminar isto, pá. Isto deve estar mesmo aqui a acabar. Estamos no capítulo 17. Ontem fizemos 6 capítulos, quase em 3 horas. Não, baby. Mas nós vamos estar pronto. Estou tão cansado. Vá para dormir. E acho que vou trazer o primeiro da Weevil. Porque isto está-me a dar uma pica doida de instalar o primeiro. Porque eu nunca cheguei ao fim e empanquei lá numa cena, num boss. E depois consegui passar a cena do boss. Aquilo, o jogo bugou. Tive que saltar fora e voltar a entrar. O jogo bugou. Por isso é que eu não tinha munições e o caraças também. Nós neste momento estamos a jogar com duas personalidades. Estamos quase a terminar. Estamos a jogar com o Sebastian e com a Kidman. Estamos no último capítulo. Será o final. Mobius has to be stopped. Screw Mobius. O problema é que, na vida real, eles também querem que o Sebastian seja morto. E a Kidman está a tentar que isso não aconteça. Está aqui uma história do caraças. Lily will always be in danger, unless I destroy them. Okay, fine, I'll wait. Once Mobius is gone, it doesn't work that way, Sebastian.
A live está fixa, aqui está, porque tive aqui uns quadros perdidos, mas eu acho que foi da Twitch, pá. All of Mobius are connected to it via the chips in their heads. Once I assume the power of the core, I can transmit a signal just as Union collapses. A signal that can take Mobius down once and for all. But we're finally together again. There's no other choice. This is part of the plan. It always has been. I'm sorry. Myra. Shh. Just promise to take care of the little one. Never let her forget how much her mother loved her. Myra. There's so much I want to say to you. Okay, está dramático. I've been watching you all this time. I know how you've suffered, what they did to you. What I did yeah, to you. Temos aqui a filha dele. Isto tudo começou para vir salvar a filha. Ele não fazia a mínima ideia que a mulher dele estava aqui também. It's time for you to leave now. To live the life. Mas o gajo que nos colocou aqui, neste mundo, quer nos matar na realidade. E se isso acontecer, isto é um pouco Matrix aqui, acho. I love you too. Both of you. That's why I'm doing this. But there's no more time. You have to go now. Bora. Temos mais de 20 horas de jogo, meu. Isto sim é que são jogos espetaculares. E vale a pena o dinheiro que se paga por eles. Estão a perceber? Jogos... Ok, single player. Não há multiplayer. Olha, ok. Estás a ver? Nós estamos a jogar agora com a Kidman e com a Sebastian. Espetáculo. Ok? Oh, shit. Calma, calma. Oh, shit. Merda. Só temos um tiro? Ah, oh, tá a ver. Cá foste. Ok, ok. E para onde é que é? Graças ao Kidman. É para aí? Não, para aí não é, né? Pois, para aí não é. Não, é para baixo, é para baixo. Ela está a tentar fazer isto para salvar o Sebastian, porque o... Opa, já não sei como é que o gajo se chama, mas o gajo quer que ele morra. E se ele morrer, ele morre no mundo, não é? Ok, o Sebastian está aqui num destes coisas. O que ela vai tentar fazer? Lock. E está o Sebastian. Olha, este cabrão não tem outro nome. What are you doing, kid? Your actions will only result in your death. You must know this. You had such potential. You could have amassed such power. And now you choose to throw it all away. Why? Será que ainda vamos ter que lutar com este cabeçudo? After all you've seen, all you've done, why the crisis of conscience now? Is it for the detective? For the child? No. It's for me. Think about what you're doing, kid. STEM is needed. Imagine it. A unified consciousness for all mankind. No more wars, no more disparity, no more pain. Uh-oh.
um sinal aqui, mano. No going back now. I hope you were right, Myra. Myra. Ok, agora estamos provavelmente com o Sebastian. Kidman, I've got her. Where do I go? Get your room. Right. But Myra's staying behind. You know why. Okay. We don't have much time. I'm counting on you, Kidman. Então peraí, temos que ir para onde? Temos que ir para onde? Don't worry, Lily. We're almost there. Ah, será que é para ali? Ok, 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 ok. Pois. Continua, continua, continua. Anda, corre. Shit, shit, shit. Por aqui, por aqui. O quê? Just gotta hang on. Oh shit. Rápido, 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 rápido. It's not too late to stop this kid. If you do, I promise to kill you quickly. Otherwise, the punishment for your betrayal will be legendary. I'm going to be legendary, all right. Legendary for taking you down. A world without choice isn't a utopia. A hive mind only works with a queen that controls it. Join us or die? Well, guess what? There's a third choice. And that's fuck you! You're foolish! But oddly admirable. It's a shame to have to lose you like this, kid. Hmm? O que ela acabou de fazer? Network? What? You thought that I was just flying by the seat of my pants here? I took my chip out 3 days ago. No matter. Ah, she's smart. One way or another. Tão. Mas espera aí, como é que ela vai aparecer ali com a miúda? Ok, ok. Incoming message. Anda, rápido, rápido. Sério? Isto é suspense até ao fim, caraças. Foda-se. You did it, Myra. I knew you would. Mm-hmm.
Não. Será que ela vai morrer? Faca? Que aconteceu? Hã? Que está acontecendo? Não estou a perceber nada disto. Sério? Morreram. Caralho. You're safe now. Lily. Where's Lily? I need your help getting her out. Stand over there. Estamos a ver. Hurry. Vamos fazer? Explodir esta merda? Ai, é Lily! Hã? Cena é mais marada. Isso foi sempre uma experiência. Yes, Lily. It's really me. I was having the worst nightmare. Shh. I know, Lily. But you're awake now. The nightmare's over. There's nothing to be scared of anymore. It really is, isn't it? I'm not still inside there. Just thinking I'm... Yeah. It really is over. Thanks to Maya. Thanks to Myra. Come on. Let's get the hell out of here. Continuei sem perceber como é que os outros morreram. Está ao final, malta. Então, ontem, se nós tivéssemos esperado mais 23 minutos, tínhamos chegado ao fim. Malta, gostei imenso. Vamos trazer o primeiro. Há uma coisa só e que eu adorei a história. Mas eu sou uma pessoa que, nos jogos, para além de gostar da história, gosto da modulação. Opa, a modulação gráfica que este jogo teve, simplesmente brutal. E foi uma das coisas que no primeiro não me cativou muito. É muito esquisito o jogo, é muito escuro, as cores são um bocado cinzentadas e tive alguma dificuldade. Vou instalar o jogo outra vez e vou... E vamos começar o jogo aqui. Tu é com algum receio que... Porque é assim, este jogo para mim tem uma beleza extraordinária a nível... E pá, mesmo as cenas das cutscenes estão espetaculares. Espero que... Não me... Como é que é dizer? Não me repele da forma que está... construído, estão a perceber? Da forma anterior. Esta música altamente... Vamos cair com os créditos, malta, já voltamos, ok?
Teve um final feliz. Espetacular, malta. Bem, cheira-me uma ponta solta, malta. Peraí. Exatamente, uma ponta solta. Malta, é assim. Terminamos The Evil Within 2. Total clear time 20 horas, 46 minutos e 14 segundos. Ok, jogámos isto em casual. Já vos expliquei isso, porque é que também no início, porque é que fiz isso. Não sei se o do 1 tem isso, vou jogar. Porque, malta, este jogo, pá, curto imenso este jogo, este tipo de jogos, mas não sou nenhum pro. E por não ser nenhum pro, acho que a dificuldade que eu coloquei foi a mais acessível, tendo em conta que demorei 20 horas e 46 minutos, sabendo que outras pessoas com dificuldades maiores demoraram menos tempo. Por isso acho que para nós, para mim, está simplesmente espetacular. Adorei mesmo este jogo. E pelo que parece, podemos ter um 3, porque há aqui uma ponta solta, não percebemos o que é que ali aconteceu. E malta, é assim, vamos ficar por aqui. Eu sabia que a partir desta live seria mais pequenina, porque malta, ontem eu estava à espera que naquele espaço de tempo conseguia terminar o jogo, porque é impressionante, começámos a jogar com o capítulo 11 e quando demos por ela já estávamos no capítulo 17. Fizemos 6 capítulos praticamente em quase 3 horas. Uma das coisas que eu não, que eu fiz, que eu não fiz foi procurar nada deste jogo. Malta, já tenho este jogo na PlayStation 4 há imenso tempo. Já o tinha jogado, sim. Já o tinha trazido até para o YouTube. E na altura até acho que foi para outro canal que eu tinha no YouTube. Só que, epá, não sei, empanquei, já não me lembro porquê. E entretanto decidi, aqui depois na Twitch, trazer o jogo. Começar do início. E sinto-me... Epá, sinto-me feliz, sinto-me altamente porque consegui chegar ao fim de um jogo deste. Este jogo não é fácil, e vamos instalar então, vamos agora eliminar este jogo da PlayStation 4. Vamos instalar o primeiro. A única coisa, e vocês devem estar a pensar, estamos ao Richard, caraças, começas do 2 e agora vais trazer o primeiro. Malta, vou trazer o primeiro, porque estou curioso e também gostava de conseguir chegar ao final do primeiro. Embora tenha noção que o primeiro... A meu ver, é mais difícil que esse. Eu tive bastantes dificuldades com o primeiro. Epá, empanquei, já não sei onde é que eu empanquei. Sei que empanquei por uma questão também de munições. E pá, este tipo de jogo é: chegas a determinados bosses, não tens as munições que de facto convém, esquece, vai fazer, vai tentar fazer ou iniciar esse capítulo. Porque se torna complicado. E entretanto, depois também me chateei com o jogo. Há uma das coisas que fico apenas com receio, malta, porque é assim: eu gosto de me sentir bem a jogar um jogo que me divirta, mas a nível gráfico também me divirta e que tenha uma luz. E o The Evil, o primeiro, epá, é esquisito. Eu acho que aquilo foi uma opção dos produtores, porque malta, se vocês jogarem o primeiro também no PC. Podem ter a melhor máquina do planeta, vocês vão se deparar com o que eu deparei na PlayStation. Onde eu quero chegar é assim: a qualidade gráfica que o jogo apresenta na PlayStation 4 não é. As pessoas podem dizer, ah, é uma PlayStation 4, o PC tem melhor qualidade. Não, não é. Porque eu também joguei no PC, experimentei no PC também para tirar essa dúvida, e a qualidade gráfica é exatamente. E podia ser melhor, mas ok. Mas fiquei curioso. Malta, vamos ficar por aqui. Espero que tenhas gostado. Já sabes, deixa aí o follow, que é extremamente importante. Ah, outra coisa, malta. Também temos aqui um patrocinador. Não um patrocinador, é um parceiro, que é o Instant Gaming. Malta, passa por lá. Eu vou criar um vídeo, porque vou colocar isso até no YouTube, a fazer essa publicidade desse parceiro que nós temos. Malta, tu tens aqui jogos
a preços espetaculares. Ah, principalmente para PCs. Encontra-se também para PlayStation e para a Xbox, mas há muito poucos. Isto foca-se mais em PC. Comprámos o Grid Autosport, já trouxemos aqui live também aqui no canal. Malta, não nos chegou a custar 5€. E reparem só uma coisa, comprámos o jogo, dão-nos uma chave, nós chegámos à Steam, utilizamos a chave e temos o jogo e puxamos o jogo. Malta, o jogo na Steam custa 39,90€. Também sou sincero, acho que é demasiado caro para um jogo que é, mas neste jogo custa esse valor. E vocês podem estar a pensar, ah, mas são jogos antigos. Não são jogos antigos, malta, porque nós temos jogos que ainda não sequer estão apenas em pré-reserva, como por exemplo Fórmula 1 2019, MotoGP 20 ou 19, já não, que estão com preços alucinantes mesmo, alucinantes, e tu compras agora e é esse preço que tu tens. Eu vou fazer um vídeo onde vai ser divulgado no YouTube, porque aqui na Twitch é apenas lives, mas tu tens aí na descrição no meu canal, é só clicares. Ah, e o que é que acontece? Tu utilizares o meu link, estás-me a ajudar a mim. Repara, compras um jogo de 5€ e vou ser muito sincero contigo, porque há uma coisa muito boa que o Instant Gaming tem, e isto acaba por ser uma bola de neve. Tu estás a conhecer este, que eu não conhecia este site, eu conheci este site através de um grande amigo meu, que é o Mário, que também tem canal. E a Twitch é o seguinte, tu podes ser afiliado deles, ok? É muito simples ser afiliado. Ganhas 3% por cada compra que alguém utilizar o teu link, estás a ver? É um link que tu personalizas. Pois é o seguinte, imagina tu, não é? Imagina tu daí... Não tens canal, não tens nada, estás-te borrifando. Gostas de jogar uns jogos. Então, podes fazer, comprar o jogo pelo meu link, eu agradeço. Estás-me a ajudar em 3% dessa mesma compra que tu fizeste. E tu podes tornar-te parceiro também deles. Imagina, tens amigos, pá, querem comprar um jogo, tu dizes, olha, compra através deste meu link, estás-me a ajudar. E tu estás a ganhar. Esse dinheiro que tu ganhas, depois pode ser deduzido em jogos de compras. Por isso... Acho que o conceito está muito fixe, está interessante. Não estamos a falar de parceiros que tu precisas ter um ranking do caraças e seres uma pessoa conhecida neste mundo, não é? É um site que eu acho que até é de ver, é um bocado humilde, porque tem preços que, a meu ver, arrebenta com a concorrência e que permite que qualquer pessoa seja parceiro deles. Porque o que eles querem é muito simples, é divulgar. E acho que essa é a coisa mais básica, por isso eles querem divulgar. A divulgação é o marketing mais barato que pode existir, estão a perceber? Por isso, se calhar é um conceito que outras marcas, como a Steam e por aí fora, podiam, a Gateways, podiam optar de terem o mesmo conceito e se calhar as vendas aumentavam. Malta, vamos chegar por aqui, espero que tenhas gostado. Foi isto. E já sabes, vamos trazer o primeiro. Ah, e espera que o terceiro estará para sair. Obviamente que esta ponta solta que o jogo teve no final é tal e qual como um filme, malta. Se este jogo tiver vendas, que a meu ver teve-as, porque reparem, para ter havido dois, teve que haver vendas do primeiro, e a modelação gráfica que este jogo teve no segundo, para mim, foi soberba, e no PC ainda melhor. Acho que tem tudo mesmo, a história está espetacular, adorei simplesmente a história, por isso contamos aí com o terceiro, não sei, este ano, mais tarde para o ano, se calhar até sai este ano. Bah, malta, portem-se bem, fiquem bem, e até amanhã, abraço e beijinhos.